Da gente levantar a sede é porque a comunidade está do lado da gente. É porque toda a comunidade acredita no trabalho em conjunto. É. Então eu queria deixar esse recado a todos. Agora sim essas crianças vão ter educação. A gente começou do zero, que a gente reuniu dinheiro, a gente fez projetos de vender cachorro quente, bolo, trufa. Desde o começo a gente está ajudando e a gente está vendo o nosso a melhora, né? A gente está vendo a melhora. E hoje a gente está construindo a primeira sede do Teto Brasil com as famílias da Olaria. Então está sendo muito gratificante para mim. Na verdade, a sede comunitária ela vai gerir qualquer tipo de projeto. Essas pessoas só precisam chegar na sede, participar das reuniões e proporem alguma coisa. E aí elas vão encontrar um trabalho conjunto dos voluntários, mais os moradores e a necessidade da comunidade. E hoje eu estou fazendo a entrevista e eu estou achando muito legal e também é muito... Ai, merda, eu me erro. Eles chegam na nossa casa, eles comem dentro da nossa casa. Isso é para todo mundo ver e reconhecer nós aqui na comunidade. Que o teto significa absolutamente tudo para a gente. União, força, prosperidade, tudo. É isso que eu tenho para falar, só isso. Esse é só o começo do projeto Olaria. É um sonho para termos mais sonhos. E a sede comunitária é da comunidade. Se não fosse por vocês, a gente não estaria aqui, o teto não estaria trabalhando. Thank you.
pela mostrar melhora, pra eles, né? Que comunidade existe, não é só porque é comunidade que tem gente ruim, como tem gente boa, trabalhadora. É isso. O teto sobre o Laria. Teto sobre o Laria! Começou! Vai, teto! Agora eu sei que o amor que você prometeu não é igual ao que você me deu. Era mentira o que você jurou, mas não faz mal. Eu aprendi que não se deve crer em tudo aquilo que alguém nos diz. Que nós todos estejamos juntos para a gente ter futuramente um Brasil justo e sem pobreza. Ensaiei meu samba o ano inteiro. Comprei surdo e tamborim. Gastei tudo em fantasia, era só o que eu queria. Ela jurou desfilar pra mim. Minha escola estava tão bonita, era tudo o que eu queria ver. O amor e o carinho é o porquê, porque a nossa festa foi construída com muito amor e muito carinho. E o futuro melhor para as crianças, e com certeza, com a nossa sede agora, coisas boas, melhores virão para nossas crianças. Thank you.